eu acho que a vida de todo mundo é uma conquista. Todo dia você tem que levantar e ganhar aquele dia, de alguma maneira. A corrida, acho que é o esporte que mais premia o treinamento e a persistência e a dedicação. Tem muito a ver com autoconhecimento. Eu não sou um atleta profissional de corrida, eu faço isso por prazer. O meu grande barato da corrida é tentar fazer o meu melhor. Eu falo que minha maior adversária sou eu mesma. Realmente, você fazer um tempo maravilhoso que você nunca imaginou, espetacular, é uma coisa que te marca. Essa busca de chegar no fim, de cumprir a prova, de não parar no meio, de baixar o tempo, essa competição que acontece, ela se transfere para a sua vida. Então a ideia que eles tiveram de pegar pessoas normais, que têm uma vida normal, trabalha, treina, concilia a família, eu acho que nunca ninguém fez isso em uma empresa, chegou tão próximo das pessoas que consomem o tênis e que estão no mercado. Bom, a ideia é tentar trazer esse ambiente da nossa vida para o estúdio, para a realidade que vai ser a campanha. Desde escolher a nossa roupa que a gente quis vestir, o estilo que a gente usa na corrida, até o aquecimento da corrida numa esteira, para você entrar no estúdio e o Duran conseguir capturar tudo que é realmente nesse ambiente de corrida. É uma coisa verdadeira. Eu corro com essas roupas, eu tenho uma bermuda idêntica a essa. Só usava tênis ASICS mesmo, sempre corri de ASICS. Treinei na esteira hoje de manhã, por exemplo. O conceito da campanha é esse. Atletas amadores de verdade, que fazem tempos muito bons para amadores, passarem a real do que é esse mundo de corrida. É real. É uma campanha real. Usar o cronômetro aqui com o tempo foi uma ideia, assim, maravilhosa. Botar a gente para correr na esteira, então, melhor ainda, porque acho que traduz bastante a realidade, né? O Duran foi muito legal, brincou bastante ali. Já tinham me falado que ele tinha esse perfil de deixar todo mundo à vontade. É uma coisa muito bacana, assim, muito especial para mim. É o reconhecimento de um trabalho, que dá um baita de um trabalho mesmo. Você tem que acordar 5, 4 e meia, 5 horas, 5 e meia da manhã para treinar. É um esforço, mas que compensa muito pelo prazer de correr. A nossa paixão e suor, sangue e lágrimas.